Oi, meus amores, bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Oi, pessoal, hoje eu vim ensinar pra vocês mais um vídeo. Gente, eu tenho uma amiga minha que falou assim: ai, amiga, eu quero fazer uma lembrancinha pra dar pro meu namorado, só que eu não tenho mínima ideia de coisas simples, que eu não tenho dinheiro pra gastar. Então eu falei assim: amiga, você tá esperando um super personalizado, gente. Eu vou ensinar vocês uma caixinha de coração. Fica linda, vocês personalizam do jeito que vocês querem e aí vocês vão conseguir agradar o namorado e vai ser uma festa muito linda por vocês dois comemorar junto. Então vamos lá, vamos apertar na galeria, vamos pegar a fonte que eu baixei no YouTube, pessoal, a todas as fontes estão no YouTube, não esqueçam. E vamos fazer o quê? Essa fonte eu acho que eu vou ter que colocar ela em pé. Pera aí, pessoal. Vamos mudar. Gente, 3508 é a folha A4 deitada. Aí 2480 por 3608 é a folha em pé. Então, aí vocês sabem o jeito que é. Se vocês não conseguirem ficar do tamanho, vocês pegam. Não precisa sair. Vocês vêm aqui na frente e aperta nesse e ok. E aí vocês vão apertar transparente, salvar aqui. Acabou. E coloca esse tamanho aqui, que aí vocês conseguem decorar ela. E depois no computador vocês colocam o tamanho que vocês querem, tá? Ó, é porque ela vai ficar bem grande e aí eu vou conseguir arrumar ela do jeito que eu quero. O que que nós vamos fazer no momento? Vamos pegar... Eu não peguei fundo na internet porque eu não gostei de nenhum fundo de namoro. Então eu vou pegar aqui mesmo. O que que nós vamos apertar? Como tá transparente, vamos só pegar uma cor vermelha. Ó, você pode pegar vermelho, rosa, rosa bebê, vermelho, rosa, outra rosa, rosa. Vou pegar esse rosinha bem neutro, mas se você quiser, pega esse rosinha ou vocês pegam um vermelhão. Eu vou pegar um vermelhão porque ela quer dar de namorado, então, o namorado dela. Então vamos pegar uma fonte bem neutra. O que que eu quero fazer agora? Vamos pegar, vamos colocar aquela bordinha que eu ensinei pra vocês, que eu quero branca, não quero essa cor, então vamos cortar branca e vamos aceitar assim, vai ficar desse jeitinho que eu quero, mas aí vai ficar com essas coisas feias. Vem aqui, gente, salva, é normal, vem aqui, ó, coloca padrão, coloca alto, salvar, salva. E vem aqui, pessoal, ó, tirou essa borda, ó, colocou ela aqui de novo, você vai cortar onde ficou a marca vermelha pra vocês não gastarem tinta, salvou, pessoal, aqui você coloca, ó, você põe o fundo branco, ó, acabou, ó, gente, acabou, aí, ó, aí vocês não vão gastar tinta. Vai gastar só onde tá o coração. E agora, o que nós vamos fazer? Vamos pegar uma imagem e vamos apertar galeria. Gente, eu gostei muito de muitas imagens, mas eu vou ficar com esta. Eu amei por causa dos balão, porque tudo tá delicadinho demais. E vamos diminuir, bem diminuído. E vamos colocar... aqui, pessoal, ó, vamos pôr aqui por causa dos balãozinhos, ó. Eu, a fonte, gente, não vai aparecer essa coisa porque eu vou arrancar. Calma, que vocês vão gostar. Vai ficar assim, e aí, pra ficar bem mais delicadinho, pra ficar dos dois lados, vamos copiar e vamos por aqui. O namorado dela chama João, nome do meu marido. Então vamos lá. Vamos lá. E vamos colocar de conta que ela quer escrever algo pra ele, né? Intimidade dela, né? E aí vamos colocar: eu te amo. Amo. Só amo. E vamos pôr aqui embaixo, ó. Ou nós desce um pouquinho mais, abre a secretinha, ó. E coloca aqui: te amo. Com a cor preta.
e com a fonte mais bonita, né? Para parecer que ela ficou bem bonito, né? Declara um amor, põe a fonte bem bonitinha. Vamos aumentar a fonte, vou aumentar por aqui porque, ó, colocou. Ó, vamos virar um pouquinho, ó. E vamos apertar pra ver se ficou bom. Ficou bom. Apertou OK. Vem aqui, ó. Copia de novo e ó, põe de cá, pessoal. Baixou um pouquinho. Ó. E pronto. Ficou uma caixinha bonitinha, delicadinha. Se você quiser colocar vários coraçãozinhos pretos, vocês que decidem. Se você quiser deixar tudo vermelhinho, fica vermelhinho também. E aí, Thaís, mas ficou muito feio esse coisa branco. Não tem problema não, vocês apertam na tela, para pegar a imagem. Vem aqui, ó, no apaga cor e vem aqui e coloca um preto. Por que que apareceu assim? Porque eu não apertei a fonte, ó. Eu não apertei, ó, o molde, gente. Eu ia apertar o molde, ó. Eu apertei, fui a parte de baixo, ó. Eu fiquei apertar o molde. Vocês vêm aqui, ó. Peraí. E coloca branco. Não quer ir, pessoal. Vou deixar assim mesmo, tá? Mas se vocês gostaram, curte, comente, se inscreva. Dá um like que vocês gostaram. E personaliza as caixinhas, pessoal, com vocês. E vão lá, pessoal. Vão lá e vai na internet, pessoal. Não fica aí. Ai, eu não consigo. Consegue sim, pessoal. Vocês não precisam que muitas pessoas fazem pra vocês. Vocês conseguem. Porque isso aqui, pessoal, é fácil. Só vocês terem paciência e aí vocês conseguem, tá? Mas vão lá, curte, comente, se inscreva. E bye bye, pessoal. Fica mais ligadinho aqui no canal. E se inscrevam e dá um joinha e aperta salvar, pessoal. Sempre salvar o projeto de vocês, tá? Ó, salvar. Padrão muito alto. Eu já expliquei em vários vídeos, muito alto por quê, pessoal? Pra quando vocês passarem essa imagem pro computador, ela não vai ficar embaçada. Então aí vocês vão usar uma boa qualidade da imagem. Então se inscrevam, curte, comente e fiquem com Deus. E não se esqueçam, pessoal, se inscrevam e dá joinha pra mim pra saber que vocês estão amando os meus vídeos. Fiquem com Deus, pessoal. Bye bye.